tricampeão do Festival de Quadrilhas da InterTV, com 116 componentes e o tema Juntos Seremos Nós, somos a mistura de gente feliz, direto de Mossoró, com vocês, Lume da Fogueira! Alô, Natal! Voltei! Boa noite, meus senhores, galera que aqui está. Meu nome é Nil Menezes e vim apresentar a minha Lume da Fogueira e voltou para brincar. O que apresentaremos hoje tem o som de uma toada. Prestem bem atenção na história aqui contada. Trazemos dois símbolos da cultura popular. Imagine-se em Parintins, caprichoso e garantido, com amor proibido na festa do Corumbá. Pois é, em plena disputa ferrenha surgiu algo imaginável, nem tão pouco já acontecido. O tripa do boi caprichoso desperta o amor na finhazinha do garantido, que por sinal, meus senhores, também era correspondido. Mas isso tudo acontece no mês de São João, que para ser resolvido só com muita oração e comemorar com a quadrilha, com festança e animação! Oh,
Mas por que tem que ser assim? Não apenas uma brincadeira. Essa rixa sem fim tem que durar a vida inteira? Como iremos resolver esse problema, essa disputa? Nosso povo não vai se desfazer. Vamos armar a junta. Pensei em chamar o grande pajé, que é sábio e irá nos ajudar. Seja no curral da princesa ou na baixa de São José, mas de você não vou me separar. Não é tão fácil resolver essa situação. Vocês sabem que os bois andam em contramão. Mas escutem, meus meninos. Vão até a igreja do Carmo, orem com fé, com devoção. Apelem também para os santos juninos, já que estamos em plena festa de São João. Meus santinhos juninos, minha Nossa Senhora do Carmo, pela fé que temos em vós, Nos ajude a juntar nossas famílias, apesar de todos esses nós. prometemos fazer uma festa bem linda se atender a nossa oração. Juntaremos nossos bois em uma só quadrilha e animaremos todas as festas de São João. Eita, que menina de fé! Me parece desesperada. Pedro, você que é o mais velho, resolva essa parada. Ora, juntar os dois não tenho como fazer. Antônio, interceda nesta hora. História de casamento é com você. Se é pra casar os dois, eu posso até fazer. Mas juntar os dois bois tá difícil de acontecer. E se promete festa, São João pode resolver. José, estava vendo vocês um no outro empurrando. Não sabendo o que resolver, decidi vir fazer essa história acontecer. Você? Eu sim, e por que não? Se é pra ter festa, tem que ter fartura. Como sou eu que mando a água do céu, decidi descer e resolver esse escasseio. A Nossa Senhora do Carmo já autorizou. Vamos juntar esses bois, pelo amor desses bois. Ouvi a resposta, o resultado da nossa oração. Nossos bois vão se unir no festa de São João. A disputa nesse dia cessará. Vai ser histórico esse momento. Os contrários juntos no altar, no dia do nosso casamento. Pedro,
foi vencendo barreiras e preconceitos, defendendo algo inexplicável encontrado dentro do peito. Cada um com sua cor, seu boi e sua voz, pois em nome do amor eles nos mostram que juntos seremos nós. A partir de agora, trago até vocês o casal de hoje. Agora a arena vai ferver, pois o meu sangue é quadriculado, azul e vermelho, mas em minhas veias correm de emoção. Meu coração batendo acelerado, pula a fogueira e solta balão. Eu nunca vi quadrilha tão linda, que canta e dança com muito amor. Seja em Parintins, seja aqui em Natal, meu coração é um bicho pra incendiar e tocar seu coração.